Posso entrar e ninguém, mano? Essa porta tá trancada. Aqui é a lanterna aqui, ó. Oxe, foi isso? E o que é isso aqui, ó? Oxe, quem foi que entrou? Meu Deus! Não, droga! Já morri já! Olá, meus amigos da internet, tudo bem com vocês? Aqui eu vou para mais um vídeo hoje, pessoal. Vamos jogar... Oxe, foi isso? Ó o bicho aí, ó. Ó o monstro aí, Killer at the Shop. Mais um jogo indie de terror aqui no canal. Se você gosta, então, curta o jogo. Deixa o seu like e vamos começar mais essa bagaça. Aperta o play! Beleza, estamos aqui dirigindo em alta velocidade, viu? O negócio aqui tá ligeiro. Pra que essa velocidade todinha, rapaz? Não tem necessidade disso, não. Chegamos aqui na nossa lojinha. Apertei pra sair do carro. Beleza, já saindo do carro aqui, pessoal. E vamos ver o que é que tá acontecendo. Olha o nosso carro aqui, pessoal. Nosso carro aí. Muito bonito. Comprei ele à vista. Aqui é a nossa lojinha 6. Número 6. Cadê? Vai abrir a porta, não? Como é que abre a porta aqui? Calma. Ah, sim, a porta é só de enfeite, não precisa de porta, na verdade. Olá, boa noite, meu amigo. Vim comprar só umas besteirinhas aqui na sua loja. Espero que você não se preocupe, viu? Ok. Tô sentindo que... Opa, tem um negocinho aqui, ó. Ah, a gente tem que coletar 6 coisas. Vamos lá, pessoal. Tem esses tracinhos amarelos dizendo o que é que a gente tem que pegar. Então vamos pegar, né? Assim. Poxa, essa bicha não tem nada. Ai, tem aqui outro aqui, ó. Mais um. Tô pegando todos os nossos suplementos. A nossa comida, né? Pra nós comer, isso é isso, né? Pra gente fazer a nossa janta. Mais um aqui, ó. Aqui tem outro aqui. Opa, tá ali outro ali. Até o boneco corre, hein? Já sei que o boneco corre já. Pronto, agora vamos falar com ele. Com o nosso atendente, o caixa. Agora vamos pagar aqui. Muito bonito seu estabelecimento, meu amigo. Conversar com ele. Tudo isso que você vai levar? Quer levar mais alguma coisa? Não, quero não. É só isso mesmo. Ok, o total deu R$14,50. Ixi, como foi caro. Cara, opa, foi isso, hein? O que tá acontecendo aqui? Apagou a luz. Isso nunca aconteceu antes. Pois pronto, porra só atinhado mesmo, viu? Fique aqui que eu vou checar o gerador, não se mexa. Opa, o rapaz tá voando? Como assim? Meu Deus, o cara saiu correndo, me deixou aqui sozinho na loja, disse que eu não saísse. Como assim? Que é isso aqui? Chiclete? Eita, tô comendo chiclete sem pagar, é isso mesmo? Olha. Eu posso comer o chiclete e não pago, né? Pra ficar com açúcar, não sai mais não da porta, tá travada. E agora? Pegar uma lanterna, tá ali atrás, pessoal, já achei já. Posso entrar e ninguém, mano? Essa porta tá trancada. Aqui é a lanterna aqui, ó. Oxe, foi isso? E o que é isso aqui, ó? Oxe, quem foi que entrou? Meu Deus! Não, droga, já morri já. Que isso? Olha a machadada, toma. Final ruim, pessoal? Como assim? Começou agora, já tá no final ruim já. São 4 finais, vamos lá. Beleza, pessoal, a gente fez um final ruim, que é La Muerte. Agora a gente vai fazer o outro final, né? Vamos procurar fazer um final diferente, vamos lá. Estamos aqui dirigindo mais uma vez nosso carro em alta velocidade. Não tem pra que isso. Dirija devagar, rapaz. Você não precisa fazer isso não, rapaz. Meu Deus. Cheguemos no nosso objetivo mais uma vez. Estamos aqui no nosso carango. Porta fantasma. Isso mesmo, a porta não se abre. A gente atravessa ele. Olá, boa noite. Cheguei mais uma vez, viu, meu amigo? Vou só pegar aqui meus suprimentos. Vou correr aqui que eu já sei onde é. Eu vou logo, né? A gente já sabe o que é que tem que fazer, então a gente faz logo. Vou pegar esse Danone aqui e um sorvete. Boa noite, Marcos. Vou chamar ele de Marcos. Marcos, eu posso comer um chiclete? Posso? Só mais um, viu? Beleza, Marco, como é que você tá? Vai querer mais alguma coisa, meu senhor? Não, só isso mesmo. Obrigado, hein, Marco? O total deu R$14,50. Oh, de novo, Marco, você apagou? Isso nunca aconteceu antes. Fique aqui, eu vou checar o gerador. Aí, Marcos, voando aí. Marcos, você não... Meu Deus, Marco, você corre. Não, eu não consigo sair, não. Beleza, se a gente pegar aquela lanterna ali, o tinhoso vai aparecer, vai pegar a gente, né? Dali, ó. A gente tem que procurar outra coisa. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Vamos correr, vamos correr. Vamos correr, pessoal. Vamos correr. Não consegue correr, não. Droga. Mais uma vez, a gente levou uma machadada no meio da testa e tivemos um final ruim. Mas agora, um final bom agora. Vamos procurar esse final bom. Pois é, pessoal. Mais uma vez dirigindo aqui nessa chibata dessa rua em alta velocidade. Não tem ninguém, né? Então a gente pode andar ligeiro. Já chegamos aqui na nossa lojinha de conveniência e vamos sair do nosso carro. Beleza, vamos lá. Não quero demorar, não. Vou logo dizer. Vou logo ligeiro. Não quero nem conversa com o Marcos, não. Boa noite, Marcos. Tô apressado. Vou pegar só as coisas e vou embora. Não se preocupe, que eu sei o que eu tenho que fazer. Aliás, você deveria ver o seu gerador, Marcos. Porque ele vai dar pane em qualquer minuto. Não consigo passar aqui. Olá, Marcos. Cheguei. Vamos lá. Só isso? É só isso. Já apagou a luz, né, Marcos? Boa viagem, ET. Você vai ter? Você voa? Como assim? Agora aqui, pessoal, é o seguinte. Você vai pegar a chave. Ó, se eu pegar só a chave, o bicho não aparece. Vou pegar a lanterna e vou sair correndo. Para!
Vamos botar os carros. Dê uma melada no bicho. Vai, atravessa, atravessa. Isso. Com certeza conseguimos, pessoal. Conseguimos nos livrar do assassino maldito. Estamos em nossa casa, Maria, quadrada, né, nossa casa. Eita, o cabo aí fora aí, ó, com o machado, foi atrás de mim. Como assim? O cabo me perseguiu? Não acredito nisso. Final bom, ainda tem dois, um atrás dos outros dois, pessoal, vamos? Vamos, não estamos fazendo nada, então vamos. Beleza, pessoal, mais uma vez dirigindo o nosso carro, bota um somzinho aí. Beleza, chegamos aqui no nosso objetivo mais uma vez, pessoal. Estamos aqui saindo do carro, na lojinha do Marcos. Eu corri de você da última vez, Marcos. Você deu uma melada, você veio por um lado e eu fui por outro. Mas agora, Marcos, eu quero fazer o seguinte, eu vou pegar os meus suprimentos, Marcos. Porque ainda tem mais dois final aqui nesse jogo, Marcos. Olá, Marcos, como é que você tá, meu irmão? Bota aí. Meu Deus, Marcos, toda a vida apaga essa luz aqui, rapaz. Vá consertar o gerador, vá. Ele flutuou, olha aí, ó. Meu Deus, vamos comer chiclete pra Marco deixar de ser otário. Comer de graça. Pessoal, foi o seguinte, aqui eu vou pegar... Se eu pegar a bicha ali, ele vem até mim. Então eu vou pegar aqui a chave aqui, ó. E vamos entrar nesse café. Meu Deus, eu posso tomar café? Coisa boa, viu? Abrir a porta aqui, ó. Meu Deus, as portas a gente sempre atravessa, né? E aí, o que, é que tem aqui pra nós? O que mais? Vamos andar aqui, não tô vendo nada aqui, rapaz. Tudo no breu. A gente tem que acender a luz. O que é isso aqui? Opa! Já chamo a arma já, hein, pessoal? Agora sim, deixa eu matar aquele bicho ali. Ele vim, deixa ele vir. Eu não vou dizer nada, não. Eu vou só dizer assim. Olá, pá! Pegar aqui, ele vai aparecer, pessoal. E a gente dá um tirinho na boquinha dele pra ele deixar de ser trouxa. Deixa ele vir, cadê ele? Tá vendo o bicho ali, ó? Pegue! Aê, pessoal, terminamos! Obrigado por jogar. Muito bem, pessoal. Esse pelo menos foi um final bom, né? Quer dizer, outro final bom, né? A gente ficou em casa descansando. Aí, ó, final verdadeiro. Show de bola, pessoal. Terminamos. Eu não vou atrás do outro final, não, sei. Tá bom, esse foi o final 3. Eu não vou atrás do final 4. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreva no canal. Ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos que saem aqui no canal do Vô. Eu sou o Vô e vou ficando por aqui. Obrigado por assistir, meus amigos. E até a próxima. Tchau!